Shall we play a game? Caminhões passageiros, os equipamentos eletrónicos devem permanecer desligados durante todo o voo, exceto se ativados com função modo voo equivalente. Se colocados no interior das bagageiras, esses mesmos equipamentos devem permanecer desligados. Chamamos a vossa atenção para as demonstrações de segurança. Muito obrigada. Ladies and gentlemen, portable electronic devices must remain switched off for settings of flight mode. During the entire flight, only electronic equipment placed in the overhead compartments must be switched off. We'd like to draw your attention to the safety demonstrations. Thank you. As your passengers, please vejam como fechar, ajustar e abrir o cinto de segurança enquanto sentados na descolagem, aterragem e sempre que o sinal de apertar cinto estiver ligado, tenham o cinto de segurança apertado. Ladies and gentlemen, will you please watch out the fasten, adjust and open your seatbelt. Keep your seatbelt fastened while you're seated during takeoff, dive brake, and when at the top of the seatbelt, on. Neste avião existem 6 saídas de emergência e todas devidamente assinaladas. 2 portas na retaguarda, 2 janelas sobre as asas e 2 portas na frente. O percurso para estas saídas está assinalado por grupos de emergência e para mais informações, incluindo a operação das saídas de emergência e meios auxiliares de evacuação, solicitamos a leitura do grupo de segurança que se encontra nas pontas das cadeiras. Ladies and gentlemen, take off the vehicle emergency exits and each one is clearly marked overhead. 2 rear doors, 2 windows over the wings, and 2 front doors. Emergency lighting, including 4-level lighting, will help you to find the way to the exit.
And for additional safety information, including emergency exits, location, and evacuation procedures, will you please read the safety card located in the seat pocket in front of you. Vamos agora demonstrar o uso das máscaras de oxigênio. Se encontram num compartimento do teto e sobre o vosso lugar. Em caso de despressurização, caem automaticamente. Nessa altura, puxe a máscara. Aplique-a sobre o nariz e a boca. Ajuste o elástico à volta da cabeça e respirar. Passageiros, após colocarem e ajustarem as suas máscaras, devem puxar e colocar máscaras nas crianças que viajam dentro. We would like to show you how to use the oxygen mask. The mask will take the compartment above your head. And if the cabin air system should fail, oxygen mask will be automatically released. In this case, pull the mask towards you, place it over your nose and mouth, adjust the elastic band to secure it, and breathe normally. After placing and adjusting your own mask, you should always pull down and apply a mask on every child sitting next to you. Thank you. Por último, vamos demonstrar-vos o uso do colete de salvação, que se encontra debaixo de uma bolsa, debaixo dos nossos lugares e dentro de uma bolsa. O colete veste passando a cabeça para lá, ajusta-se à volta da cintura e enche automaticamente, puxando o cordão com a pega vermelha. O colete, depois de se falar, também pode ser usado com boia. E os passageiros só devem encher o colete ao abandonar o avião. Leitura dos folhetos de segurança completa todas estas indicações. Muito obrigada. At last, we'd like to show you now how to use the life jacket. There is a life jacket inside the pouch and under each seat. You must place it over your head and adjust it around your waist. For the life jacket to inflate automatically, pull the red tag. The jacket, when inflated, may also be used as a floating device. And you should always inflate your life jacket only when leaving the plane. We can recommend it to use the safety cards. Thank you for your attention. Senhores Comandante Paulo Rocha e toda a tripulação, apresentamos em nome do top membro da Starlines as boas-vindas a bordo do voo TP942. A nossa viagem para Genebra durará 1 hora e 55 minutos. Invertem os cintos de segurança, endireitem as costas das cadeiras e levantem as mesas. Recomendamos a abertura das cortinas das janelas para a decolagem. Até bem com o descer com os seus parceiros Starlines. Seja-lhes uma viagem muito agradável. Obrigada. Ladies and gentlemen, Captain Paul Rocha and the entire crew, on behalf of TAP, the Starlines member, would like to welcome you on board on flight TP942. Our flight time to Geneva will be 1 hour and 55 minutes. Please fasten your seatbelt and make sure that your seat back is upright and tables are stowed. We recommend opening the window shade in front of you. TAP, good chair, this is Starlines, partners, which is you. Very pleasant flight. Mas mantas, os colegas não, mas os outros, os colegas não, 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 não
two forward doors, four little exits, other wings, and two exits in the back. In case of an emergency, lights will illuminate the aisle to guide you to an exit. Please locate the exits nearest you. What? Okay. Also, you forgot to use the e-cigarettes. Not prohibited on the flight. Oh, you're right. Special regulations. The you don't even tampering with tampering with it's tampering with disabling or destruction. All three of those things are illegal. Not just one. Or two. Or two. Any don't smokesy smokes. No smokesy smokes. I have a story about that. Just seeing Это транспорт, пожалуйста,